Senhora Tássia, senhora, né? Isso. A senhora recebeu o cheque cidadão? Sim. Quando? Ano passado? Sim. 2016? Isso. Como que a senhora chegou a receber esse cheque cidadão? Foi através de um conhecido meu que me informou que estava tendo cadastramento. Qual o nome desse conhecido da senhora? Luiz. Luiz de quê? Luiz Carlos. Sim, mas aí como que foi? Como que ele chegou até a senhora? Ele falou o que pra senhora? Ele falou que estava vendo o cadastramento, me informou como que seria feito. Perguntou se a senhora queria, se a senhora já tinha, ou ele já não, sabia que a senhora não tinha? Não, eu não tinha. Aí, no caso, eu não trabalhava, não estou trabalhando. E, no caso, ele fez, me perguntou no caso eu queria fazer, que ele sabia que no momento estava fazendo. Por volta de que mês, mais ou menos, só se recorda? No meado do ano, junho, julho. Do ano passado. Isso. Aí a senhora falou que queria. Isso. E aí ele falou o que pra senhora? O que a senhora tinha que fazer o quê? Eu ir a algum lugar? Ou não, dar documento a ele? Não me recordo. Aí a senhora fez o quê? Pra obter o cartão? Aí levei a minha documentação. Levou aonde? Até o local que estava sendo feito. Qual é o local? No caso, ele, através dele que eu consegui fazer. Então, a senhora levou seus documentos até onde? Até ele. Até então, em que lugar que ele estava? Estava na rua, não teve lugar, encontrou de local, não. A senhora combinou com ele de encontrar na isso. rua? A senhora tinha o telefone dele, tinha o telefone isso. da senhora? Isso. E aí, a senhora levou seus documentos pessoais, é isso? Isso. De mais alguém ou só da não, senhora? Não, só o meu. E aí ele falou o que pra senhora? Que ele ia conseguir? É, que tentaria fazer, no caso, sei lá. Se entregaria alguém para tentar fazer para mim. E aí? Passou, algum tempo depois? É, quase foi... 2 meses depois que eu obtive a resposta, que aí eu tive. Mas também foi, peguei 1 mês só e depois já foi cancelado. Então aí, como é que a senhora recebeu esse cartão? Ou ele entrou em contato comigo para eu buscar. A senhora foi buscar? Isso. Onde? Foi na rua mesmo também, não marcou encontro, não. Não marcou o local, não. E a senhora sabe se ele trabalhava por algum candidato? No momento, não. Até o momento, eu não sabia. E quando é que a senhora veio saber se ele trabalhava por algum candidato? Depois, no período mais da campanha mesmo, que a gente vai saber que as pessoas, quem eles estão apoiando. Então, como é que a senhora soube disso? Ele procurou a senhora? A senhora viu que ele estava fazendo campanha? No caso, chegou no período da campanha, cada um apoiou o seu candidato. Aí eu vi que ele estava apoiando o outro candidato. Qual candidato? No caso, ele estava apoiando o Thiago. Qual Virgílio. Thiago Virgílio. Isso. Então, mas quando ele falou para a senhora que estava conseguindo, que estavam fazendo o cheque, ele falou quem que tinha conseguido fazer o cheque? Ele falou não. Se foi Thiago que conseguiu fazer o cheque? Não. Ele falou que quem conseguiu ele falou fazer que, no caso, quem tava estava cadastrando. Quem estava dando cheque, eu acho que seria o local, não sei se o CRAS, entendeu? Quando ele falou isso para a senhora, ele falou, o Luiz Carlos falou, se a senhora receberia visita da assistente social em sua casa? Não. Falou nada? Não. Falou que não ia receber? Ou falou não que sabia, ia receber? Talvez recebesse, aí eu não sei. E a senhora recebeu? Não. Algum assistente social? Não. A senhora reside onde? No Parque Aurora. Depende. Oi? Tem lugares que é cadastrado como Parque Aurora e outro é Parque Maciel. Tá. A senhora tem nível de escolaridade? Qual o nível de escolaridade? Segundo grau, completo. Completo. A senhora estudou aonde? No Silvio Baixo Tavares. Primeiro grau e segundo grau também? Isso. Duas coisas? É. E a senhora estava desempregada ano passado? É, estou até hoje. A senhora mora com seus pais? Moro com a minha mãe. A sua mãe trabalha? Trabalha. Minha mãe tem um comércio próprio embaixo da minha casa. Comércio de quê? De alimento, de refeição. Serve PF, essas coisas. Tipo um restaurante? Isso. E o pai da senhora trabalha também? Não, não tenho contato com meu pai. Aí lá na sua casa, quem mantinha a residência era quem? Sua mãe? É minha mãe. E a senhora ajudava lá no restaurante com ela? Ano passado. Quando eu não estava trabalhando, sim, é. Ano passado a senhora trabalhou o ano todo? Não, ou ficou eu só sem trabalhei até o mês de março. Aí de lá pra cá eu não trabalhei mais. Trabalhou fazendo o quê? Eu trabalhava na prefeitura, eu fui do processo seletivo do CCZ. Aí quando encerrou o contrato, mandou todo mundo embora.
Foi em março isso? Isso. A senhora foi desempregada a partir de março de 2016, então. Isso. E aí, enquanto a senhora estava desempregada, a senhora ajudava a sua mãe no comércio? É, eu fico lá ajudando ela, porque não tem outra renda, aí eu tenho que ajudar ela. Quem que conseguiu esse trabalho no CCZ para a senhora? É processo seletivo. Ah, eu passei no processo seletivo, foi de 2014, eu acho. Acho que foi 2014. Uhum. Aí a data dele encerrava em março. Aí foi feito outro processo. Eu fui. Passei de novo, só que ele não fui chamado. Uhum. Fiquei na classificação lá atrás. A senhora já conhecia o senhor Thiago Virgílio? Não. Sabe se ele mora lá no bairro da senhora, nas mediações da senhora ali? A gente sabe que ele mora lá nas mediações, agora o local não. A senhora esteve com ele alguma vez pessoalmente? Não. Na época da campanha ou não? Não. Fez campanha para ele? Não. Satisfeito. Tem alguma pergunta? Sim. Em algum momento alguém pediu que a senhora votasse em alguém? Não. Nenhum momento? Nenhum momento. Sem mais perguntas, excelência. Doutor. Então, se a senhora confirma que recebeu o benefício? Sim. Não é isso? Sem passar pelos trâmites burocráticos, não é isso? Sim. E teve como cabo da pessoa que entregou relação com o senhor Thiago Virgílio, é isso? E essa pessoa tinha. Tá, ok. Então, obrigado. A senhora está dispensada. Não, mas não falei que foi direto, não. Perguntei que foi... Repetindo, excelência, se eu estiver errado, ela falou que tratou com relação a uma pessoa chamada Luiz Carlos, certo? Mas com o Thiago Virgílio, nós perguntamos se alguém pediu voto para ele. Não falei que pediu voto, não. Tratou com pessoa que teria relação, seria, o vínculo seria com o senhor Thiago Virgílio. Fala no microfone. Isso. Isso, não falei negócio do voto, não. Não, não. Ok?